Olá galera, tudo bom? Henrique da Pavão Branco aqui para vocês. Vou gravar um vídeo para mostrar 3 tigelas tibetanas, tá? Pequenas. Essas 3 tigelas são indicadas para meditação individual, tá? Não serve para trabalhar em grupos, pelo menos é a que eu indico. Tem essas aqui, duas têm do mesmo tamanho. Essa aqui tem de 8 centímetros. Tem essa dourada e essa preto dourada com esse detalhe. E essa aqui de 10 centímetros. Né? Cada um tem seu som, seu gradiente sonoro. Elas são feitas com a liga de bronze, com cobre, é o fornecedor disso. E lembrando que elas são tigelas pequenas para trabalhos individuais. Para trabalhos em grupos eu recomendo a partir de 15 centímetros. Já consegue um bom volume sonoro. Eu vou preparar agora para tocar elas, tá? Só um minutinho. Vamos executar agora o som das tigelas. Essa aqui é a de 8 centímetros. Passar para uma próxima também de 8 centímetros. Lembrando que o som onde é tocado interfere no áudio, né? No volume sonoro. Principalmente se o ambiente for um lugar fechado ou aberto. Agora eu vou tocar de 10 centímetros. O som vai ser um pouco mais alto por causa do seu campo sonoro, né? A caixa acústica. Então, lembrando, essas tigelas são para tocar individualmente, né? Principalmente para meditação. Quem for trabalhar com grupos, eu recomendo tá pegando tigela a partir de 15 centímetros. Então, isso aqui foi só para demonstrar. A gente vende essas tigelas em Mercado Livre, em outros marketplaces, e a gente tem o nosso próprio site que você consegue um preço melhor. pavãobranco.com.br. Um abraço.